era besta, mano. Ele está limpando a espada. Está tirando a farda da gaveta. Calma, meninos, por favor. Se acalme, não precisa chorar. É brincadeira do papai. Vocês não estão sabendo disso? Barcelos, pelo amor de Deus, você não tem mais o que fazer? Que gosta de provocar o choro das crianças? Pois não viu os jornais? Não viu que o território nacional foi invadido? Que o posto de Tabatinga foi tomado pelas forças peruanas? O que está você dizendo? Que a nação inteira vai levantar como um só. Calma, não precisa chorar, meninos. Tá tudo bem. Eu sou um simples alferes honorário. Mas agora que vão ver quais são os oficiais honorários que estão de bobagem com as que não estão, me deram uma farda, me deram mais espada. Quero mostrar que sou digno delas. Ah, e põe a Mônica na minha roupa. Está cheia de mim. Barcelos, para com isso. Pelo amor de Deus. Não tá vendo como as crianças estão chorando? Que chorem. Elas não irão atrapalhar porque eu não cumpro meu dever. Sou pai, mas antes de ser pai, sou brasileiro. O que foi? Vocês não leram os jornais? Não veem que o Brasil tá em guerra? Verdade? Sim. Hoje mesmo o Brasil vai convocar todos os oficiais honorários. Não tarda aí para se apresentar. Diga o que estou pedindo. Relaxe. Eu vi ele brincando com essa história de guerra e vim testar. Mas não vai ter guerra não, tá? Relaxe. Mamãe, papai quer pra guerra? Não, meus amores. Papai vai mais é pra cama. Papai não vai pra guerra. Papai não